Atenção, galera, acaba de sair mais notícias do caso Lázaro Barbosa. Galera, está circulando nas redes sociais um vídeo aí da suposta captura do criminoso. Vou rodar os vídeos em seguida para vocês verem qual é o vídeo que está circulando e vocês comentar o que vocês acham. Mas antes eu vou pedir aí para você deixar seu like, se inscrever no nosso canal, comentar e compartilhar. Essa foto que vocês estão vendo aí dessa casinha é o lugar onde cresceu o Lázaro Barbosa. Então vou colocar aqui o vídeo da captura de um homem, a polícia capturando um homem que supostamente é o criminoso Lázaro Barbosa, e vou comentar sobre isso, se esse vídeo é fake ou não, porque está aparecendo aí muitas fake news, galera. Então esse vídeo está circulando aí nas redes sociais como se fosse a captura do Lázaro Barbosa. Galera, esse vídeo é fake. Esse vídeo não é do Lázaro Barbosa. Essa captura não é o Lázaro Barbosa. Então, galera, eu venho aqui trazer a informação que esse vídeo é fake, galera. Então, galera, peça aí que deixe seu like, se inscreva no canal, comente e compartilhe.